Fala aí, canal, tá falando o Padinho, eu estou aqui com mais um pra vocês, Brawl Stars, e hoje eu vou tentar pegar o Mortis. Mortis. É isso. E tem que chegar nos 30, no 3 mil troféus. 2.000 troféus. Vamos ter uma morte para mim, apenas para mim. E mais ninguém terá. Oh, meu Deus do céu. Nossa, vai. Ai! Sai! Ai, eu mato um e outro. Sai daqui, você tá morto. Ali o morto ali. Uai, agora não tem ninguém aqui, pá. Sai daqui, eu só vou dar isso aqui. Pega na skill. Oh, pega na skill. Aqui não tá com a minha, porque eu já perdi. Ah, tá. Olha esse leão. Puta. What?
Taú. Você vai ter fofinho. Cadê o cara? Morro. Eu tô justo, como eu tô triste. Não, peguei a mais presa ainda. Eu queria ter um Leon robótico, mas eu não tenho nem Leon. E eu não tenho dinheiro porque eu sou pobre mesmo. Fechizuno! Eu não quero fazer louco. Você sabia que o Farmer faz da Roblox? É, gente? Eu queria tanto o Edgar robótico, mas eu sou pobre, então eu não tenho nada. Bora, eu quero esse morte pra ontem, filho. Você tá tirando? Quero esse morte pra ontem, porque hoje é robótico.
Ah, não, morri já. Alguém matou, quer ver? Posta conta. Vou me matar ainda. Também tem um louco. Onde é que eu tô, velho? Esse cara não tá me sentindo daqui, não. Que isso, merda? Não! Não! Olha, jacaré! Isso! É isso, brother. Crocodile, sempre família. Crocodile é família. Ah, não, velho! Pega! É a maior estratégia do Brawl Stars. Eu sei que tem ele. Você acha que eu sou idiota? Eu senti uma vibração mística vindo dali. Ah, saiu. Saiu porque é um vagabundo. Meu amigo. Meu jacaré. Eu não vi jacaré. Sabia, ele ficou muito. Não, jacaré! Jacaré! Toma! Ganhei o jacaré, otário. Ganhei o otário. Toma, jacaré. Toma, jacaré. Esqueça, pai. Maior jogador do Brasil. Tudo isso pra ficar em segundinho. Não! Não! É tudo mentira. Por que você me deixou com aquele calor e uma água feita na cidade? Enquanto o reboque 100%. Quando eu jogar sério, porque eu não quero morrer aqui. Ok, Leon. Você me engana, cara? Você sabe o que você tá falando aqui? Com tuas amiguinhas? Ah, não. Comigo! Você tá aí, Frico. Eu conheço, lindo. 32. Eu já tô com muito. Cara, trouxa. Toma bala. Toma bala. Ah, não, mano. Eu tava dando a ult pra ele. Meu maior medo é cair numa ult desse cara aí. Tô bem. Corre. Eu tô esqueça, pai. Agora eu vou liberar o melhor braço do jogo aqui, ó. A Rosa. Mas o que importa é o Martins, meu primeiro Brawler. Meu primeiro Brawler. Mítico. Eu vou. Tá vendo? Calma. Calma nada. Evolua! Evolua! Evolui ele ao máximo. Olha as coisas subindo. Que pobre. Que pobre. E ele, o Morty! Ele até levou 9, porque repare de panqueada. O Brawl tem que ter 3 Brawl e level 9, eu tenho só o Morty. Traz de novo.
I like you tonight. Eu não sei o que ele fala, só sei que. Pia cheirada. Pazada. Pazada! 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 Eu já fiz as pazadas nos outros. Mas eu não tinha um morte pra dar palavras por mim. Mas agora, eu sou o morte, aquele que faz tudo e todos. Não! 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 Não jogo! Por que tive pra lá, jogo? Tô continuando. Olha que um jogo físico morte. Muita cura tá triste. Você receberá toda a punição, game. Você receberá, porque agora eu vou ficar em bilhar game. Toma. Ai. Que isso? Toma. Toma. Tem pra parada. Tá louco. Esse bot aqui tá louco. Toma, a vida tá um bozão. Já toma esse morceguinho. Esse aqui é um pira. Nha, nha. Minha cara! Buzinho? Toma! Não! Não fuja de mim! Isso não tem que procurar! Isso não tem que procurar! Nha, nha, nha! Eu já encolhido! Eu deixo calma! Não! Eu não! Galera, por último, sem querer, mas agora aqui ó, vem alguma coisa. A sua gema, gente. Ou tava cheiro que era um PS5, ou na moral, né, game? Não, ou nossa, game, não. Ou então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Deixa aqui um carinho e falou.